Nossa próxima canção do Teatro Mágico nunca gravou. E por que não gravou? Porque eu gravei no meu álbum solo chamado As Claves da Gaveta. E aí, tudo isso, né? O seu Dácio tá sempre enfiado nessas histórias, né? Ele já tinha jogado todas as músicas do Claves da Gaveta na internet, todo mundo falava, toca aquela lá do Teatro Mágico acústico. Não tinha nada a ver. Falei, não, é um trabalho meu aqui, meu. Um tempão atrás. E aí, eu peguei, resolvi gravar com honra, né, valorizar cada canção ali do jeitinho que elas mereciam. Mas o Teatro Mágico foi lá, buscou, e cá estamos nós. Agora com o querido Daniel Santiago na guitarra e na direção musical. A gente acaba dando alguns rumos para a nossa sonoridade com vocês, soprano. Nossa esperança. Isso é a dor, isso é a dor.